O acidente com morte aconteceu no final da madrugada, no último sábado, na região que vai para Brotas, próximo de Tirapina, é praticamente região aqui de Rio Claro. Foi uma colisão entre um carro e um caminhão. A vítima fatal foi Augusto Alves Pinheiro, era um dos ocupantes do carro. Do carro, na verdade, havia três ocupantes. Uma das vítimas foi o Renan Herreira. Ele também teve ferimentos graves e foi socorrido até uma unidade médica aqui de Rio Claro. Havia um terceiro indivíduo também no carro que não se feriu. Já o condutor do caminhão não teve ferimentos graves. Segundo informação da Polícia Rodoviária, da base da região de Corumbataí, o carro teria atravessado a faixa no local e acabou colidindo na traseira do caminhão e também na parte lateral do caminhão. O corpo do Augusto Alves Pinheiro, na verdade, era para ter sido encaminhado no IML, Instituto Médico Legal de São Carlos, mas veio no sábado, no final da madrugada, praticamente começo da manhã do último sábado, para o IML aqui de Rio Claro, Instituto Médico Legal do Necrotério Municipal aqui de Rio Claro. Nós trabalhamos nessa ocorrência no começo da manhã de sábado no jornal Cidade.net e o fato aconteceu na rodovia Américo Piva, região de Brotas e Tirapina. A Guarda Civil Municipal, no começo da manhã de sábado, após as 8 horas da manhã, recebeu um chamado e se deslocou com a equipe GAN, a equipe de motocicleta, até o distrito da assistência na região rural aqui de Rio Claro, já que havia informação de um condutor de uma caminhonete Tavera que estava com um som muito alto na rua 1, em frente a um bar, e também do lado da subprefeitura do distrito da assistência. O indiciado, ele acabou sendo autuado e a caminhonete Tavera foi apreendida pelos guardas na Lei do Pancadão, que é uma lei municipal. Eu estava falando de acidente e eu retorno falando de acidente, porque nas ocorrências de sábado à noite, e também ontem, domingo, teve uma ocorrência gravíssima que aconteceu na noite, no final da noite do último sábado, na estrada vicinal da SP-791, Rio Claro e Ipeúna, no quilômetro 86, à altura dos 200 metros, região rural, e a ocorrência foi registrada como colisão e homicídio culposo, quando não há intenção. Vítima fatal foi David William Dois Franco. Ele tinha 37 anos de idade, e segundo o boletim de ocorrência, residia no Jardim Hipódromo, aqui em Rio Claro. Nessa colisão, teve mais duas vítimas. Um empresário de 58 anos de idade, morador da cidade de Águas de São Pedro, região de Piracicaba, e também uma terceira pessoa envolvida nesse acidente, uma mulher de 32 anos de idade, moradora em Itu, que teve ferimentos leves. O David estava conduzindo um veículo, um Ford Ka Flex, placas de Araras, cor preta, ano 2010. E, segundo a informação da Polícia Rodoviária, aqui da região de Rio Claro, o condutor do veículo Ford Ka, que morreu no acidente, estava com os faróis apagados no sentido Ipeúna e colidiu na traseira de um Gol que estava sendo conduzido por essa mulher de 32 anos. O veículo Ford Ka acabou colidindo e voltou de marcha ré e a mulher perdeu o veículo de vista. Foi quando um caminhão, este caminhão de cor vermelha, estava também no sentido de Ipeúna e colidiu contra o Ford Ka no mesmo sentido da pista. O empresário que estava conduzindo o caminhão Ford F-250, cor vermelha, placas de São Pedro, teve ferimentos graves, foi socorrido até um hospital, que é uma unidade médica, em Águas de São Pedro. Havia também uma outra pessoa envolvida nesse acidente, mas que não teve ferimentos, e era o motorista de um outro veículo, que é funcionário do empresário de 58 anos, que vinha logo atrás
deste caminhão. Já o veículo Gol era um Gol prata, ano 2011, placas de João Pessoa. A informação que eu chequei ontem no IML aqui de Rio Claro, Instituto Médico Legal, o corpo do David foi encaminhado ao IML aqui de Rio Claro para exame do legista e liberado para o velório e também ao sepultamento. Tragédia no trânsito e nas pistas da região aqui de Rio Claro. E acidentes graves com vítima aconteceram nas últimas horas aqui em Rio Claro no final de semana. Teve um acidente com vítima que aconteceu na Avenida Presidente Kennedy, aqui na região do bairro do Estádio, comecinho da madrugada de ontem, domingo, meia-noite, 55. Polícia Militar atendeu a sua ocorrência. Foram duas vítimas, dois condutores de motocicleta. Um rapaz de 18 anos e um outro rapaz de 21 anos da idade. O rapaz de 18 anos estava conduzindo uma motocicleta, uma CG-150, cor preta, e colidiu contra uma moto Yamaha XT660, cor preta também, conduzida pelo rapaz de 21 anos de idade. Rapaz de 21 anos de idade teve fratura no braço, e foi socorrido até a UPA da Avenida 29, e ficou hospitalizado. Já o outro condutor da moto também teve ferimentos, mas não tão graves assim. Já no sábado, final da noite, aconteceu um acidente grave aqui próximo da Delegacia Seccional da Polícia Civil, aqui na Rua 11, com a Avenida Saudade. Uma jovem foi atropelada por uma motocicleta. O condutor da moto se envolveu nesse acidente. Aqui, de onde eu estou falando praticamente, a um quarteirão, a uma quadra, aqui na Rua 11, com a Avenida Saudade. A vítima teve alguns ferimentos graves, foi socorrida, a ambulância do SAMU esteve no local, como também a Polícia Militar atendeu essa ocorrência via BO eletrônico. A informação foi passada para o 37º Batalhão da Polícia Militar. Mais um acidente nas pistas da região, hein? Um veículo acabou capotando, dois feridos, também numa estrada na região entre Tirapina e Brotas, na madrugada de ontem, no domingo. Motorista e um passageiro de um veículo Monza acabaram tendo ferimentos graves, foram socorridos. Polícia Rodoviária esteve no local, como também a viatura da Unidade de Resgate do Corpo de Bombeiros aqui de Rio Claro. E as vítimas foram encaminhadas e socorridas até a Santa Casa aqui de Rio Claro. O condutor do Monza, ele teria perdido o controle do veículo e o veículo capotou várias vezes. Uma ambulância do SAMU também esteve no local. As vítimas de outra cidade. Jogo rápido, as últimas informações. Roubo contra transeunte na Rua 6, na Vila Operária. Foi na madrugada de hoje, ali próximo do Lago Azul, da Escola Chanceler Raul Fernandes, apenas como ponto de referência, 3h50 da madrugada desta segunda-feira. A vítima foi um rapaz de 27 anos de idade. Ele chegava junto com um amigo em frente à sua residência, quando foi abordado por três indivíduos que saíram de um Fiat Palio cinza e fizeram menção de estar com uma arma de fogo. Roubaram da vítima sua carteira e também o telefone, o aparelho de telefone celular. Porta residência ontem à tarde, na Rua 20, aqui na região do bairro do Estádio. A vítima, a moradora de 38 anos, na sua ausência, indivíduos desconhecidos, eles acabaram invadindo a casa, arrombando a porta da cozinha e levaram aparelho de TV, notebook, jogos eletrônicos e R$4.500 em dinheiro. E a última, por enquanto, a apreensão de maquininha caça-níquel em um estabelecimento comercial do bairro da Vila Alemã. Foi ontem às 12h30 da tarde, a Polícia Militar recebeu a comunicação e estiveram nesse bar, né? Estabelecimento comercial, havia 5 maquininhas, 4 ligadas, como esse tipo de jogo eletrônico é proibido por lei no comércio, as máquinas foram apreendidas. A parte arrolada na ocorrência é uma comerciante. E o Corpo de Bombeiros, com a viatura autobomba, também atendeu uma ocorrência ontem, no final da tarde, de um princípio de incêndio ali próximo do quilômetro 173 da rodovia Washington West, SP-310. A informação passada pelo Corpo de Bombeiros, que esteve no local apagando as chamas. E você também pode acessar o noticiário policial do Jornal Cidade YouTube. Basta acessar youtube.com/jornalcidade e faça a sua inscrição.